Olha, pessoal, a moto do menino quebrou-se ali. A gente vai ajeitar. É Bel. Bel veio com uma moto, parece sem gasolina. Aí pediu. Olha aí. E a gente vai lá consertar agora. Isso é gasolina, isso é gasolina. Olha, isso é gasolina, olha, pessoal. Olha a corrente que quebrou-se. Tá vendo? A gente vai lá ajeitar agora. A corrente, pessoal. Olha a corrente da moto aqui, ó. Quebrou. Puxa. Tu vinha correndo muito, Bel, ou não? Não, vinha devagar e barato, subindo aqui. Pô. Ainda bem, né? Ainda bem que vinha devagar. Aí eu vou ver se eu coloco sem. Não tem a travazinha? Tá, tu tem? Tá, ainda bem, né? Ainda bem. Essa negatividade do caralho. Não, já deu certo já. Um, dois, três, quatro. O menino vai tudo aqui pra jogar, pessoal. Tudo aqui pra jogar. 5, 6, 7, 8, 9. Tem que ter uma coisa aí, viu? Tá ligado? É pra ter uma arruela, pô, pra bater. Ainda bem que tu vinha devagar, viu? O cara vem ligeiro, ela solta. Tava afogada, foi eu não? Vai ter que colocar logo, viu? Tá ligado? Oi? Tem que colocar logo. Eu tô ligado, Já gostei de Ela não, tá afogada? Não, afogada. Não, tá afogada não. Tá não, tem não. Que tá não, Guarani. Tá, pô. Não, pô. Gente aí, Guarani. Depois tem água ali pra lavar. Depois tem água ali pra lavar. Tem água ali pra lavar? Tem. Eu tava preocupado pra lavar a mão depois. É. Mas dá, Bel. Por que não tá sete aqui? Já não vai encaixar aqui pra botar o pino, pô. É, exatamente. Não, tá sete aqui. Não tá gostando de ser. É dois tá aqui. Põe esse tá aqui. Agora é meu que está aqui, ó. Agora tirar com o quê? Com... Bora lá em cima pra levar na bater numa porca. Cadê a pezinha? Tá aqui. Ê, mané. Aí. Uma porca, pô. Uma porca e um martelo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Lá em cima a gente desenrola tudo. É, exatamente. Olha aí, pessoal. Quebrou a corrente aqui. É o menino que vinha jogar bola, pessoal. Vinha jogar bola aqui, ó. Aí Roberto veio, quando chegou ali, ela torou a corrente. Ainda bem que vinha devagar, não aconteceu nada. Vamos lá, né, pessoal? Vamos consertar, né, pessoal? Desmanchou, conserta. Deixa seu like, pessoal. Deixa seu like. Deixa seu like, deixa seu like. É. E aí, presta ou não? Esse tem um preco. Não, vem não. Ele deixou, não vinha hoje, não. Vem não, vem não. Meu nome é Briga, sobrenome é. Segura aí, consegue. Não, vai, vai. Vai. Ué, nem um parafuso. Essa daqui não, Bel? Nem me deu, não. Isso aí, tem borracha. De borracha. De uma vez. Aqui em cima da terra, vai, saiu? Não, entrou uma corrinha, mas já entrou mais uma corrinha. Aqui na terra, não? Na terra aqui, ó. Vai não, vai não. Na terra vai, ó. Dê licença aqui, né? É, sim. Sim, sim. Rapaz, ah, viraram... É de tudo aqui. Segura lá, Lu. Segura lá. Tem que vai. Vai não, vai. Tem que o cara lá na oficina, tira. Tá indo. O cara lá na oficina tira, ele tira com um negócio de aço. Mas é um picãozinho de aço. De aço, aí pra não empenar, né? Segura só pro lado, segura só pro lado só. Peraí. Foi. Pedro veio de carro mesmo, saiu. Olha. Seu foi pro lado dessa porra. Pra envergar a corrente e não sai. Sai. Não. Isso não é daí. Materialzinho. Ferramenta, não tem a ferramenta, né? Ferramenta de trabalho. Ih, gente. E aí? Vai não, vai. Ajeitar a corrente, pessoal. Ajeitar a corrente, mas tá difícil, hein? Tá difícil. Oxi. Vai sair não.